Este filme é sobre São Paulo. Uma cidade usada, gasta. Uma cidade que todos os dias é pisada, tocada, amassada, quebrada. Mas este não é exatamente o problema de São Paulo. Uma cidade não é nada sem seus habitantes, e os de São Paulo não sentem nada enquanto pisam, tocam, amassam, quebram, acham quase normal. Ignoram as chances de mudar, quando veem os lugares de sempre da mesma maneira. Perdem as chances de criar algo, quando há lugares que nem sequer sabem da existência. E fugindo de lugares que escolheram esquecer, perdem a chance de inovar. Nós somos habitantes de São Paulo. Também usamos a cidade. Mas quando pisamos, tocamos, rolamos, escalamos, sujamos, estamos sentindo a cidade, nos tornando parte dela. Não tememos os cantos que as pessoas não veem. Não tememos lugares já há muito tempo não utilizados. E não temos medo de mostrar que cada centímetro do mundo pode ser diferente do que estamos acostumados a ver. Nós somos São Paulo. E esse filme é sobre o mundo.